Salve galera, tudo beleza? New Raider aqui trazendo mais um vídeo. Ontem eu já publiquei a primeira quinzena dos jogos Games with Gold de outros países no mês de novembro, só que sempre tem uma coisinha perdida, né? Nesse vídeo eu vou listar mais algumas coisas para vocês resgatarem, hein? Eu vou deixar o link embaixo na descrição e no comentário fixado do vídeo de ontem, acompanhem também. E hoje tem mais umas coisinhas para vocês resgatarem, hein? Beleza, galera? Bora pro vídeo. Antes de mais nada aí, galera, quero dar um salve aqui pro meu brother, o Gilson Souza aí. Ele mandou uma mensagem no meu vídeo de ontem, né? Salve, mano, tudo beleza? Só passando pra avisar que o jogo Dark Void do Transcenda tá grátis na live da África do Sul. Mais uma vez a África do Sul aí, pelos jogos Games of Gold. Manda um salve pro meu filhote Miguel, de 3 anos. Gilson, salve aí pro teu filhote, o Miguel aí. Tudo de bom pra você e pra tua família. Sempre aí, cara. Obrigado pelo toque aí, né? Sempre acompanho várias lives, né, pra ver o que tem de diferente aí. E na África do Sul, eu não olhei ontem. Ainda bem que você me avisou aí. Já vou deixar o link pra galera resgatar e separei mais algumas coisinhas que eu não citei no vídeo de ontem, né, pra vocês pegarem aí. Já tinha separado aqui o Dark Void, que o Gilson citou aqui, ó, ele tá gratuito na live da África do Sul, né? Igual que tinha citado ali. Pra quem não pegou, eles deram na Gold esse jogo aí faz uns 4 meses atrás aí. Recomendo pra vocês pegarem, um jogo da Capcom, muito bom ele. E já dando seguimento no vídeo, pra vocês gastarem outras coisas já aqui, né? O Demol, que eu não citei ontem, ele tá gratuito na live do Japão. Pra vocês gastarem, já citei ele em alguns vídeos meus passados, né? Ele não tava gratuito ontem, né, quando eu gravei aquele vídeo, mas ele continua gratuito aí, né? Peguem aí também. E outros jogos aqui que são gratuitos na live americana, né, pra quem não pegou ainda, vou deixar citado pra vocês aqui o jogo de navinha, o X-Wing. Xbox Live Arcade, um Live Arcade do 360, esse aqui. Recomendo vocês pegarem também. Vou deixar o link já fixado aí pra vocês aí na região específica, né? Na navezinha, acho que dá 200 de GamerScore. E por último, não menos importante, o Exec HD, jogo clássico também. Na live americana, não tá na brasileira, né? Deixa o link pra vocês pegarem. Esse jogo lembra um Tetris, aquele Columns, né? Aqui antiga lá. É bem facinho de conquista nesse aqui. Esse aqui eu cheguei a jogar já na época do 360. E é isso aí, galera. Esses 4 games aí pra vocês pegarem, né? Somarem na biblioteca de vocês aí. Beleza? É isso aí então, galera. Somado o vídeo de ontem com esse de hoje, são mais de 10 jogos gratuitos, né? Sempre aparece alguma coisinha em alguma live mais remota, né? Live da África do Sul, live do Chile, live da Alemanha, outras lives que a gente não tá acostumado, né? Não só Japão, Coreia do Sul, Inglaterra, né? Que sempre surgem aí, por exemplo, na África do Sul. Eu não sabia desse jogo, né? Ficou gratuito de ontem para hoje, né? No momento que vira o mês, né? Eu tô sempre pesquiso em várias lives para ver o que tá gratuito, né? Aí sempre os brothers salvam, né? O Gilson avisou aí. E sempre eu deixo citado pra vocês, né? Pra não perderem, né, o joguinho, né? Podia deixar aí pra segunda quinzena, mas ele vai até o dia 15, né? Pra vocês resgatarem. Corram e resgatem tudo aí. E é isso aí, galera. Acompanhem mais tarde aí. Mais tarde vai ter o vídeo do Xbox Game Pass em novembro aí, que eu já gravei também. E é isso aí, galera. Até a próxima quinzena ou até o próximo mês de dezembro aí. Tamo junto, galera. Acompanhem até aqui. Por isso que o canal se inscreva e deixa uma curtida, um like, sempre avisamos a galera sobre jogos gratuitos de outras regiões. Isso aí, galera, tamo junto, até o próximo vídeo.